Todos podem contar com um banco diferente, o Banco de Desenvolvimento de Minas Gerais, que oferece oportunidade para todos e acredita no crescimento do nosso estado, que apoia o Matheus a modernizar sua oficina de máquinas agrícolas no Jequitinhonha e a empresa da Luísa a investir em inovação e tecnologia. Um banco forte e criativo, um banco que só o BDMG pode ser. Minas Gerais, governo de todos. Do software de fly-by-wire do Projeto E2. Se alguém não sabe que tipo de software é esse, eu ainda vou explicar aqui, que vai ser um caso que eu vou falar. As perguntas a gente deixa pro final, todas as perguntas são bem-vindas, mas eu vou falar durante o período e depois a gente abre pra poder conversar mais. Pra eu entrar na Embraer, o que eu fiz? Eu fiz um curso técnico em eletrônica no Cefet, cursei engenharia elétrica na UFMG, aqui em Belo Horizonte. E, ao entrar na Embraer, eu também ingressei no mestrado em Engenharia Aeronáutica no ITA. Depois disso, ainda fiz outros cursos não relacionados à aeronáutica. Lá no MIT, eu fiz um curso de gestão e na UNIAR, um curso de comunicação e jornalismo, que pode parecer não ter nada a ver, mas é um assunto que eu gosto também. O meu dia a dia hoje, eu fico o expediente todo envolvido com o software embarcado. E, para começar a falar sobre o assunto em si, eu queria mostrar alguns acidentes que a gente teve relacionados a software. Acidentes do universo aeroespacial. Eu achei legal que a vinheta que estava passando aqui antes da palestra começar ficava mostrando esse foguete Ariane 5 voando e levando satélites com sucesso ao espaço. Só que esse foguete, no primeiro lançamento dele, lá em 1996, ele explodiu. Por que ele explodiu? Ele era um foguete não tripulado e ele não conseguiu atingir a altura e a velocidade desejados. É um foguete que ele carregava satélites, é um foguete descartável que leva satélites para o espaço. Por que ele explodiu? Foi uma causa que parece muito boba, mas explodiu um foguete de milhões de dólares. O problema foi uma conversão de velocidade que estava em 64 bits, e aí ela passou para um outro bloco a 16 bits. Então isso deu overflow no sistema. Com overflow, o foguete não conseguiu responder. E o mesmo código que tinha essa conversão errada de unidades, ele também era usado num sistema de controle alternativo. O sistema de controle principal falhou, o alternativo também. O foguete teve que ser explodido e com isso, vários satélites que ele carregava junto. Por causa de uma simples conversão de 64 para 16 bits. Outro caso, um avião Airbus, um A400, isso foi em 2015. Eles estavam fazendo um ensaio em voo nesse cargueiro militar. O avião caiu, 4 tripulantes morreram e 2 ficaram feridos. Por que isso aconteceu? Foi uma configuração errada do software de controle dos motores. Então, deu uma falha no motor, ele travou os outros 3 motores, o avião caiu. Então, mais uma falha de software causando um acidente. Tem o mais recente, que é o módulo da ExoMars, que é um módulo que ele não conseguiu pousar em Marte. Um projeto de 1 bilhão de euros. Ele estava chegando no planeta e aí ele abriu paraquedas antes da hora. Como o paraquedas abriu antes da hora, ele não conseguiu ganhar sustentação. E esse módulo caiu em altíssima velocidade e se estatelou no chão. O que foi o problema disso? Foi uma saturação da unidade de medida inercial do módulo. Então, foi mais uma situação em que o dado que estava sendo colocado na variável não estava adequado ao projeto. Por que eu estou falando disso começando com acidente para poder causar um impacto? Muito disso é para que a gente consiga aprender com esses erros e não deixe eles se repetirem. O ambiente de desenvolvimento de software aeroespacial, falando tanto de aeronáutica quanto espacial, ele é muito complexo e ele segue regras muito rígidas. Tanto que as regras para testes e para verificação, elas fazem com que esses processos de testes eles sejam muito mais custosos em termos de tempo do que o processo do desenvolvimento em si.
Para falar um pouco disso, eu acho que a gente tem que entrar nos termos safety security, que no Brasil, quando a gente vai traduzir para o português, é simplesmente segurança. Só que, no ambiente aeronáutico, existe uma separação clara, que safety é aquilo que é relacionado a físico e o security é o lógico. O que é o físico? É relacionado à proteção contra danos, ao equipamento, à instalação, às pessoas, à segurança de voo em si, à segurança do trajeto. E security é o que a gente fala de segurança da informação mesmo, relacionado à proteção de informação, o que é processado por algum sistema digital. Dentro desse processo de verificação de software, a gente vai focar na parte do safety, sabe? Que é com relação à segurança de voo, para garantir que o avião ele está sendo seguro o suficiente, ele está fazendo exatamente aquilo que a gente espera que ele faça para que não ocorra nenhum acidente. Falando em software aeronáutico, hoje o software ele está presente em vários sistemas, desde o sistema de controle de voo, que é provavelmente o mais importante para a segurança de voo, ao software de ar-condicionado, software do trem de pouso e mesmo software do sistema de entretenimento que permite que a gente assista algum filme durante o trajeto. O software está espalhado para todo lado. E aí, dentro do ambiente aeronáutico, se a gente tem uma falha de hardware, a gente simplesmente troca por uma peça sobressalente. É muito fácil de tratar. Você fala, o hardware falhou, um equipamento falhou, você tira uma peça, coloca outro no lugar e está tudo certo, podemos continuar com o avião voando. Mas se a falha é no software, é um negócio muito mais complicado. Se a gente tem uma imperfeição no software, quer dizer que houve um erro no processo de desenvolvimento. Porque o software ele não vai falhar. Ele vai fazer exatamente aquilo que a gente mandou ele fazer. E se a gente mandou ele fazer alguma coisa errada, ele vai fazer aquilo errado. E a gente não quer que ele faça uma coisa errada. Então, ao desenvolver um software para um avião, a gente tem que garantir que ele está fazendo exatamente aquilo que a gente espera que ele faça. Então, o processo de desenvolvimento ele tem que ser muito rígido e muito detalhado e a gente tem que passar por todas as variáveis, todos os campos de memória, todas as situações que o software vai passar. Existe um processo de certificação para os aviões. Qualquer avião que tem uma autorização para voar no espaço aéreo, ele tem que passar por uma autoridade certificadora. No Brasil, a gente tem a ANAC, nos Estados Unidos é a FAA, na Europa é a EASA, e cada país tem a sua autoridade certificadora. Essa autoridade, ela normalmente define quais são os requisitos mínimos de cumprimento que o software tem que atingir. Não só o software, mas todo o avião. A certificação é do avião em si. O software ele é tratado como parte de um sistema. Então, para certificar um software, o que a gente tem? A gente tem um documento que chama DO178C. Essa versão é a mais recente da DO. Existem outras versões anteriores. Que ela é chamada de Software Considerations in Airborne System and Equipment Certification. E ela tem vários outros documentos que são associados a ela. O que são esses documentos? Tem um documento lá que é a DO248, que é só de informação de suporte. A DO333, que é de qualificação de ferramentas. Porque se você usa uma ferramenta para automatizar um processo seu de verificação, de teste, essa ferramenta tem que ser qualificada. Porque se você está verificando cada passo que o software tem que fazer, se você está usando um outro software para chegar e checar isso, você passa a ter problemas no software que está verificando. Então, essa ferramenta ela também tem que estar qualificada. E aí, a qualificação, a gente garante que a ferramenta faz exatamente aquilo que ela está sendo pensada a fazer. Existe a DO331, que fala de desenvolvimento baseado em modelos, que aí você faz o software em modelos como o Simulink, do MATLAB, ou SCADE, e esses modelos eles geram um código automático. Então, para poder fazer um desenvolvimento baseado em modelo, isso também tem que seguir certos processos. Tem uma das DOs que fala sobre orientação a objetos, que para muita gente vai parecer muito mais simples utilizar orientação a objetos. E eu te falo, na Embraer, a gente não usa orientação a objetos simplesmente pelo fato desse documento existir. Porque ele tem critérios tão rígidos para garantir o cumprimento
que a gente prefere fazer sem orientação a objetos, que tem critérios muito rígidos, mas são mais simples e não fica algo impraticável de se fazer, sabe? Então, o que a Adriel fala assim, se você quiser fazer orientação a objetos, tudo bem, pode fazer, mas tenha certeza de que isso vai funcionar exatamente como você espera que isso funcione. E tem mais uma outra DO, que ela fala de métodos formais como o suplemento à DO178C. O que é essa DO? Ela é um guia que ele é aceitável para aprovação do software embarcado pelas autoridades de certificação. Então, não é a ANAC, não é a FAAC que escreveu esse documento. Esse é um documento que ele foi elaborado por um consenso da comunidade aeronáutica. E a comunidade aeronáutica ela é composta pelos desenvolvedores aeronáuticos, pelos acadêmicos, pelas empresas, por todo mundo que está envolvido nesse processo. Existem as reuniões de definição desses critérios e todo mundo que está envolvido define quais são os conceitos-chave que eles para um processo de desenvolvimento de software, para garantir esse nível de segurança. Outro ponto é que essa DO ela não estabelece um formato para que você faça o desenvolvimento de software. Ela estabelece os objetivos. Então, cada desenvolvedor, cada empresa que está fazendo esse desenvolvimento de software, ela tem que demonstrar o cumprimento desses objetivos com os processos que ela define internamente. A DO ela também define alguns níveis de software. O nível de software ele está associado ao Safety Assessment, que é a avaliação de segurança. Então, você tem diversos níveis. E esse nível de software ele vai definir qual que vai ser o esforço necessário para se atingir o cumprimento. Porque nem todo software você precisa, digamos, testar tantas coisas diferentes, garantir tantos processos. E aí, dentro desses níveis, a gente tem A, B, C, D e E, que vai do nível catastrófico até o sem efeito nenhum. Então, o nível E, por exemplo, que é o sem efeito, que é uma falha que não tem impacto na segurança ou na operação da aeronave ou na carga de trabalho da tripulação. O que a gente pode caracterizar como um software de nível E? O software de entretenimento. Então, se você está viajando na companhia aérea, você senta no lugar e fala, poxa, não está funcionando o filme aqui, sabe? O que eles vão fazer? Vão te mudar de lugar ou, no máximo, te dar algum bônus se não tiver jeito de mudar. Por quê? O software de entretenimento ele não causa nenhum problema de segurança no avião. Causaria de segurança se, eventualmente, algum passageiro revoltado começa a brigar com todo mundo e quer botar fogo num lugar, alguma coisa assim. Mas, efetivamente, o software de entretenimento ele não traz risco de segurança. E a gente tem lá o catastrófico, que é uma falha que pode causar um acidente, erro ou uma perda de função crítica. Então, assim, todos esses acidentes que eu mostrei, que foram causados por falha de software, eram software de nível A, porque são software que, eventualmente, causaram um acidente na aeronave ou nos foguetes por causa da sua falha de desenvolvimento. Tem o software que é o nível Hazardous, que é a falha com grande impacto negativo na segurança, mas não mata ninguém, assim, ou mata uma pessoa ou outra. Então, basicamente, assim, o avião não cai. Ele pode, de repente, ter alguma queda de altitude, balançar bastante, dá uma carga de trabalho muito grande para a tripulação, mas não é um erro tão crítico assim. Mas, ainda assim, é muito grave. E, para esse tipo de software, os critérios ainda são muito rígidos. Tem a falha major, que ela é significativa, mas, no fundo, causa um desconforto para os passageiros e aumenta a carga de trabalho. E uma falha minor, que ela é notável e, ainda assim, precisa de ter um certo cumprimento de processos. É claro que, assim, no desenvolvimento de software, você pode ir além dos níveis de exigência para esses níveis. Você pode estar com um software lá que é de nível B e fazer um processo de verificação e desenvolvimento que seja nível A, sabe? É até bom que se faça isso. Mas isso é uma coisa que vai acabar trazendo um grande custo, tanto em HH das pessoas, quanto em hardware, em equipamentos de teste. E aí a DO ela tem uma série de objetivos. Isso aqui é um exemplo de tabela da DO, que ela fala, por exemplo, o código-fonte ele tem que ser condizente com os requisitos de baixo nível.
E aí tem lá, pro nível A, B, C e D. Esse é um objetivo que ele deve ser cumprido para para software A, B e C. Ele não precisa ser cumprido para o software nível D. E a bolinha cheia quer dizer que precisa ter independência. Independência no cumprimento quer dizer que a pessoa que desenvolve não é a pessoa que checa. Então você tem que ter pessoas diferentes fazendo cada etapa. Quando a bolinha é aberta, quer dizer que quem desenvolveu pode ser o testador. E aí tem um grande número de objetivos, por exemplo, o nível E, igual eu falei, não precisa cumprir nenhum objetivo da DO, e o nível A são 71 objetivos. Então, no processo de desenvolvimento de software, quando a gente for certificar a aeronave, a gente vai ter que mostrar para as autoridades, ANAC, FAA, que a gente está cumprindo cada um desses objetivos e mostrar como a gente está cumprindo esses objetivos. E aí a DO178C, ela define alguns processos. Tem um processo de planejamento de software, um processo de desenvolvimento, que ele vai desde os requisitos até o projeto em si, a codificação e a integração do software. Tem o processo de verificação, que ele tem a etapa de verificação em si, garantia de qualidade, controle de configuração e certificação, que é a última grande etapa. Isso pode ser representado num grande V, que está traçando cada etapa do projeto, que vai desde o planejamento do software até o fechamento dele, onde quanto mais alto nível de software, e quanto mais baixo, mais próximo do código isso está. E tudo que está em azul é o papel da verificação em si. Então, a gente tem que software de alto nível. Então, a gente tem que fazer o review dos requisitos de alto nível. É os baixo nível de requisitos de software. Tem que fazer o review do baixo nível de requisitos. O código em si. Tem que fazer o review do código. E aí, quando o software tem integração, a gente tem que fazer os casos de teste, os criação de procedimentos. E por aí vai. Então, por essa imagem, dá para a gente ver que o processo de verificação em si, ele é muito maior, muito mais intenso que o próprio processo de desenvolvimento. Ele acaba envolvendo mais profissionais e passa por um período muito maior. Dentro desse processo, a gente tem que garantir a rastreabilidade do software. O que é rastreabilidade? Quando a gente vai desenvolver um software por um avião, a gente parte dos requisitos de sistema, que é o pessoal da engenharia de sistemas da empresa que define, eu preciso de um software para fazer X ou Y função. A partir desses requisitos de sistema, a gente desenvolve os requisitos de alto nível, depois tem os requisitos de baixo nível, que é um detalhamento maior. Quando a gente está no alto nível, é mais um nível de o que a função deve fazer. Por último, até chegar ao código-fonte. E por aí a gente tem casos de teste para todas essas etapas. A gente testa os requisitos de alto nível, testa os requisitos de baixo nível, testa o código-fonte. E essa rastreabilidade, que é representada pelas setinhas, ela está para cima e para baixo. O que isso quer dizer? É que isso é bidirecional. Então, se o requisito de sistema fala que o software tem que fazer alguma coisa, o requisito de alto nível vai ter que englobar tudo que está definido lá nos requisitos de sistema, e tudo que tiver nos requisitos de sistema necessariamente vai ter que estar desdobrado nos requisitos de baixo nível. É uma via de mão dupla. Então, e isso em todos os níveis. Então, se a gente tem requisitos de alto nível, todos os requisitos de alto nível vão ter que estar desdobrados no requisito de baixo nível. E vice-versa. Acontece que, eventualmente, você pode ter que desenvolver alguma coisa quando já está no baixo nível, no desenvolvimento, fala, poxa, para poder rodar essa função, vou ter que colocar esse código aqui que não está definido lá nos requisitos de alto nível. Que é esse caso aqui. Que é um caso que só tem rastreabilidade para o código, ele não está definido no requisito de alto nível. Isso é o chamado de requisito derivado, é um requisito que ele foi inserido em um nível hierárquico inferior, e ele precisa ser justificado no processo de desenvolvimento. Então, você não pode simplesmente inserir uma função porque você acha que para o código funcionar, essa função tem que estar inserida lá. Se você inserir essa função, você vai ter que justificar e passar por todo o processo de desenvolvimento normal. Então, a verificação de software, o papel dela, o objetivo é garantir que o software ele não possui imperfeições.
como eu falei, o software dele não erra. Ele faz exatamente aquilo que a gente mandou ele fazer. E se ele está fazendo algo de diferente, quer dizer que a gente mandou ele fazer errado. Quer dizer que existe uma imperfeição no processo. Então, é um processo que vai avaliar se o que foi desenvolvido está de acordo com o que foi especificado. Conforme o nível do software, o esforço de verificação ele vai ser maior que o desenvolvimento. E também, conforme o nível de software, é necessária independência, que é o que eu falei, que é aquele caso da bolinha cheia. Independência, a pessoa que verifica, ela tem que ser outra pessoa que não o desenvolvedor. Né? E aí, quando a gente vai para a lista de objetivos da DEON 778C, que é agrupada em tabelas, ela tem 10 tabelas diferentes, que é o planejamento, desenvolvimento. Aí entra em 5 tabelas que são de responsabilidade do processo de verificação de software, que são os requisitos do design, que envolve arquitetura e os requisitos de baixo nível, código-fonte, teste e a verificação da verificação, para a gente garantir que todos esses processos acima foram feitos corretamente. Além disso, tem que ter o processo de gestão de configuração, garantia de qualidade e, por fim, a certificação em si. Os termos, eu não traduzi esses termos porque eles estão direto da DEON 78C. No ramo de desenvolvimento de software, eu acho que a língua inglesa é um negócio comum para todo mundo. A gente não tem codificação de nada em português. Mas uma coisa que é importante dizer é que, nesse ambiente, tudo que é desenvolvido é o idioma inglês. Então, na Embraer, que a gente faz todo o desenvolvimento de software no Brasil, todos os nossos documentos, planos, testes, tudo isso é desenvolvido em inglês. E a ANAC mesmo, ela consegue olhar esses documentos em inglês. Por quê? Porque a gente vai usar todos esses processos também para poder certificar os nossos aviões nos outros países. Então, para poder levar para o FAA, para recertificar nos Estados Unidos, a gente tem que levar o documento em inglês. Para poder levar para a EASA, a mesma coisa. E para qualquer outro país, a gente sempre vai levar um documento em inglês. Lembrando, a gente tem centenas de países no mundo. Para cada país que o avião tem que voar, ele tem que ser certificado localmente. Então, o processo ele tem que estar muito bem estabelecido e tem que ser muito robusto. Uma coisa que é comum é o FAA, por exemplo, que é a instituição americana, delegar para a ANAC a garantia do cumprimento de alguns objetivos. Quando isso acontece? O FAA fala, oh, ANAC, eu confio que vocês vão olhar que X objetivos estão corretos e esses outros objetivos a gente quer olhar da nossa maneira. Ou, em alguns casos, existem reuniões conjuntas de ANAC, FAA, EASA e outras autoridades certificadoras para todo mundo participar desse processo junto. Mas são processos que são separados. É claro que, assim, a gente garantindo a DEON 78C no nosso processo, não tem motivo para outras autoridades certificadoras recusarem a certificação do avião. Então, assim, a gente garantindo esse cumprimento na primeira entidade, na ANAC, por exemplo, é quase que garantido que a gente vai garantir nos outros. E aí, por último, esse processo de certificação é quando o objetivo desse processo é juntar as autoridades certificadoras com as empresas ou os desenvolvedores que estão desenvolvendo esse software para se entender e garantir que o software ele realmente seguiu o processo. Então, existe um planejamento do meio de cumprimento que a gente faz, como que a gente vai fazer para cumprir cada etapa? E a gente demonstra que a gente seguiu esse planejamento. As autoridades têm que concordar, elas estão com a gente desde o planejamento. Então, assim, antes da gente efetivamente desenvolver o software, de fazer todos os processos de verificação, a gente já se reúne com as autoridades e fala, a gente vai fazer isso e aquilo. Eles falam, isso está bom, isso está ruim, isso tem que fazer diferente. Para a gente também não chegar no final de um processo de desenvolvimento e falar, volta tudo atrás e você tem que fazer desde o começo tudo de novo. Então, é preciso ter esse contato constante com as autoridades aeronáuticas para a gente garantir que tudo que a gente está propondo como forma de cumprimento está sendo seguido. E outra coisa é que todo esse processo de desenvolvimento ele é iterativo. Se eventualmente você tem uma mudança no requisito de alto nível, isso vai ser desdobrado para o requisito de baixo nível, é desdobrado para o modelo, é desdobrado para o código.
Então a gente tem que repetir todos os processos de teste e verificação em todos esses níveis. Então cada mudança pequena, ela gera uma mudança em cascata de todo o processo de desenvolvimento. Então tem algumas unidades que a gente chega a verificar mais de uma dezena de vezes, porque cada mudança, por menor que seja, ela tem que ser checada. Cada bit que está passando lá, a gente está, quando é um software de nível A, a gente tem que garantir que é aquele bit que precisa estar lá naquele momento. Tudo isso para garantir a segurança de voo. Então, dois grandes objetivos do processo de verificação. Um é você certificar o avião, que as autoridades entenderem que passou por um processo robusto. Mas mais importante que isso tudo é garantir a segurança de voo, que é o que deixa o nosso produto no mercado, o que faz com que as pessoas não tenham medo de voar. Até para citar o Superman, no filme Superman o Retorno, quando ele salva um avião de uma queda pousando no estádio, ele fala, espero que vocês não desistam de voar, porque estatisticamente ainda é a forma mais segura de viajar. Porque é mesmo. É mais provável que alguém ganhe na Mega Sena sozinho do que essa mesma pessoa morra num acidente de avião. Na Mega Sena a gente tem gente ganhando toda semana. Agora, acidente de avião é muito raro. O que acontece é que quando ele ocorre, ele choca muito, porque ele é raro de acontecer, ele não acontece tanto, e porque morre gente de uma única vez. Sabe? Mas se você ver em termos de distância percorrida, horas voadas, qualquer métrica que você use como comparação, o avião sempre vai ser o meio mais seguro de viajar. Muito disso por causa desses processos tão rígidos de desenvolvimento de software que a gente usa. E aí, falando de um caso específico do Fly-by-Wire, que é um software nível A, é um software que eu estou trabalhando nele. Para vocês terem uma ideia, eu estou trabalhando no software do E2, que é o próximo avião comercial da Embraer, que começa a ser entregue para os clientes em abril do ano que vem, que anunciaram, o primeiro cliente anunciou que vai começar a voar com ele. Esse software ele está sendo desenvolvido há mais de 3 anos. Sabe? Então, se a gente pensar nos dias de hoje, qual software está sendo desenvolvido há tanto tempo? O que a gente vê, em geral, naquilo que vai para a internet, parece que o software vai sendo desenvolvido em tempo real. Você vai fazendo cada etapa, vai jogando para o público, as pessoas vão descobrindo os erros. Mas um software para um avião, ele tem que ter um processo muito longo, com muita gente trabalhando, para poder finalmente embarcar ele no avião. Antes de ir para o avião, ele vai passar por testes dos computadores, depois tem as bancadas de teste, depois tem o Iron Bird, que é um avião de teste, que é um avião que fica no chão, que são só sistemas integrados para garantir a integração, para depois entrar num avião que vai fazer os ensaios em voos, para depois ir para o cliente. Então, mesmo que a gente teste e funcione na bancada, que funcione no computador, a gente tem que ir testando cada etapa para garantir que, quando chegar no avião, ele vai estar robusto o suficiente para que não aconteça um acidente. O Fly-by-Wire, que é um software que é nível A, o que ele faz? Ele traduz as ações do piloto em comandos para a superfície de controle do avião. Superfície de controle é tudo aquilo que se move. Então, a gente tem na asa, tem os flaps, ailerons, aquelas coisas que a gente vê quando está no avião, olha pela janelinha, está mexendo lá. Aquilo são superfícies de controle. Antigamente, o que era feito por cabo, antigamente as coisas eram feitas por cabo, e hoje é feito por fio e computador. O que isso quer dizer? Um piloto, ele puxava um manche lá, e ele estava efetivamente puxando um cabo de aço que estava mexendo a superfície de controle do avião. Ainda há muitos aviões assim, principalmente os menores, em que o controle está na mão do piloto mesmo. O software do Fly-by-Wire, ele serve como intermediário. O piloto mexe um joystick ou um manche que está ligado eletronicamente aos atuadores, e aí esses atuadores eles vão mexer após passar por uma lei de controle que vai garantir, entre outras coisas, principalmente a segurança de voo. E o Fly-by-Wire ele tem ao menos 2 modos, tem, em alguns casos chega até mais que isso. É o modo normal, que ele usa as leis de controle, e o modo direto, que aí é quando o piloto faz um bypass dessas leis de controle e controla o avião na mão mesmo. Normalmente,
o piloto vai usar o modo normal, porque com as leis de controle vai poupar muito o trabalho dele e o avião vai voar com muito mais segurança, vai ser muito mais fácil controlá-lo. Como eu falei, é um software nível A. Uma falha numa lei de controle de um avião pode derrubar um avião. Isso aqui são alguns exemplos de artefatos formais que a gente usa no desenvolvimento de software. Lá em cima são algum tipo, umas descrições de requisitos de alto nível. Isso a gente usa um software que chama DORS, da IBM. Modelos desenvolvidos em Simulink que estão implementando o que está sendo descrito nos requisitos. Alguns testes que são feitos para poder gerar todas as condições possíveis. E os ambientes de teste que a gente tem, que são a bancada e o SDK, que é um kit de desenvolvimento que a gente usa plugado direto no computador. O termo de SDK às vezes até confunde um pouco as pessoas. Quando a gente fala no SDK para um desenvolvimento de software, digamos, tradicional, normalmente é um kit de software que você instala no seu computador para poder fazer o desenvolvimento. No caso do software do Fly-by-Wire, é o processador mesmo que vai ser embarcado no avião. A gente pluga esse processador num desktop ou no notebook para poder executar o código nesse processador. E aí a questão de redundância. Isso é uma coisa que pode impressionar um pouco, mas eu acho que certamente vai deixar vocês mais seguros para poder voar. Um avião... Isso aqui é o E2. Ele tem 3 FCCs, que é o Flight Control Computer, que é o computador de controle de voo. Nesse computador, só é executado o software de controle de voo, e ele não tem comunicação com os outros computadores de outros sistemas. É uma coisa isolada. Então, você fala, se o cara vai invadir um avião pelo sistema de filmes lá e vai conseguir mudar o sistema de controle do avião. Não vai acontecer, sabe? É um computador dedicado que não está ligado aos outros sistemas. Cada um desses computadores, ele tem 3 CCMs, que são os módulos de computação. E cada módulo desse é de um fabricante diferente. Então, a gente tem 3 tipos de processadores para cada Flight Control Computer. Cada um desses processadores está executando o mesmo código em paralelo. Isso ele está espalhado em diferentes pontos do avião. Então, no fim das contas, a gente acaba tendo 3 computadores, cada um com 3 processadores, resultando em 9 processos paralelos e redundantes. Então, o código está sendo executado 9 vezes no avião. Se falha um, tudo bem. Se falha outro, tudo bem. Se falha outro... Então, assim, no fim das contas, a gente ainda vai poder falhar vários computadores no avião, e a gente ainda vai ter esse código executando. Para poder falhar 9 vezes, é um negócio praticamente impossível. E a D178C, ela pede que o nosso cumprimento ao processo de desenvolvimento garanta que realmente seja quase impossível do software falhar nesse sentido. Então, tudo que a gente faz é para que realmente não ocorra nenhum acidente e nenhuma falha de software. Basicamente, o que eu tinha para falar sobre esse processo de desenvolvimento e verificação era isso. Aqui estão os meus contatos, se alguém quiser mandar alguma mensagem. Eu também vou ficar aqui para quem quiser vir conversar comigo. E a gente ainda tem algum tempinho, então eu vou abrir para perguntas. Então vocês podem ficar à vontade para fazer as perguntas, que a gente ainda tem uns 10 minutos. Ele vai levar o microfone para você. Eu gostaria de saber um pouquinho mais sobre a maneira que vocês fazem os testes para cumprir a norma. Em relação, você mostrou lá que são os requisitos, eles são feitos no DORS, né? Depois é gerado no MATLAB, e o MATLAB deve estar linkado direto com o DORS. Agora, para sair dos requisitos para o test case, vocês automatizam isso ou é feito na mão cada test case? As duas coisas.
O test case, boa parte deles a gente faz na mão mesmo, em Excel mesmo, uhum. bit a bit, dado a dado. É um processo muito longo e muito custoso, mas a gente também tem uma ferramenta interna de automatização de testes, que a gente desenvolveu, que ele extrai a partir dos modelos e vai gerando os test vectors. A questão é que essa ferramenta, para que ela seja usada, ela também precisa passar por um processo de qualificação, sabe? Okay. Para garantir que ela está gerando exatamente aquilo que a gente espera que ela gere. Então, para garantir que uma ferramenta ela seja qualificada e substitua tudo isso que a gente está gerando manualmente, às vezes a gente vai ter que fazer um processo tão grande para esse desenvolvimento da ferramenta que não necessariamente compensa fazer. Mas a gente faz um pouco. Então, são as duas coisas. Boa parte da geração de testes é feita manualmente e boa parte é feita automaticamente. Só para dar um exemplo em ordem de grandeza de trabalho, assim, tem grupos de pessoas desde do começo do ano até novembro só gerando teste, assim, sabe, manual. Tá, eles vão escrevendo linha a linha o que precisa ser feito. Sim. Né? E quando vocês automatizam, vocês usam hardware in the looping ou não? Seria algum outro tipo de ferramenta que vocês chegam a usar? Chega a usar isso também, mas dentro do processo de automatização eu não estou tanto por dentro, sabe? Uhum. Mas tem algumas coisas de hardware in the loop, sim. Tá. E uma outra curiosidade seria a respeito do fly-by-wire, quando você fala na redundância lá. Qual tipo de redundância vocês estariam usando hoje? Vocês fazem por votação? O software está rodando como? Ou ele verifica cada um e dá primeiro é esse módulo que vai responder, se ele falhar eu vou para o outro? É por votação, a gente tem votação para alguns casos. Uhum. E tem situação que tem o computador principal, uhum. que se ele falhar vai para o outro, depois vai para o outro. Certo. Tá. Não, seriam essas. Obrigado. Obrigada. Mais alguém? Ali. Ah. Oi, boa tarde. Meu nome é Pedro. Eu sou da Unifei, Universidade Federal de Itajubá. Você disse que vocês na Embraer não usam programação orientada a objeto. Eu não entendi muito bem o porquê. Tá. O que eu quis dizer é que para software que é desenvolvido de acordo com a regulamentação da DE178C, a gente não usa orientação a objetos. Por quê? Para a gente poder desenvolver orientação a objetos, vai ter uma lista enorme de objetivos que a gente vai ter que garantir o cumprimento. Então, para o software do fly-by-wire que eu falei, que são 71 objetivos que a gente tem que demonstrar que está cumprindo, se a gente resolver fazer ele com orientação a objetos, essa lista de objetivos vai aumentar. Então, talvez o ganho de produtividade que a gente tem ao desenvolver orientado a objetos, a gente pode perder nos processos de verificação. É mais por causa disso. Não é porque não pode, é uma decisão mais estratégica, que em termos de esforço de desenvolvimento não compensa. Tá? Obrigado. Agora tem ali, ó, à esquerda. Depois você. Qual é o modelo de processo que vocês utilizam assim, na parte do desenvolvimento? Mais formal? Alguma coisa assim? Um modelo. Scrum. Aquela questão de Scrum, utilização. A gente usa ferramentas do Scrum, mas a gente não usa o Scrum bruto, assim. Porque no Scrum a gente fala, são grupos pequenos, com reuniões diárias. Então, como a nossa equipe é muito grande, e às vezes muita gente envolvida na mesma atividade, a gente acabou usando alguns conceitos como: a gente usa o conceito de sprint, a gente usa o conceito de. A gente usa o Jira como ferramenta para gerenciar as tarefas, mas a gente não faz daily meeting, a gente faz algumas reuniões, tem atividades que a gente reúne de 3 em 3 dias, tem atividade que é semana por semana. Então, sim, tem uma pessoa que a gente chama de Scrum Master, mas é o cara que organiza as atividades no Jira. Mas eu te falo assim, não é um Scrum tão puro, a gente usa partes dele. O resto é um desenvolvimento, são processos que são desenvolvidos internamente na Embraer mesmo. Então, assim, não tem uma metodologia ágil em si para o processo. Até porque, se for pensar, o desenvolvimento de aeronave, ele não é tão ágil em termos de tempo envolvido, né? Que você passa anos desenvolvendo, sabe? Isso que eu pensei, que talvez fosse a exigência da ANAC, alguma coisa assim, que vocês usassem uma metodologia mais formal, tradicional, tipo cascata, esses negócios, sabe?
Não, assim, não. O que a DOE exige é que a gente demonstre o cumprimento dos objetivos. E, igual eu falei, ela não define a forma. Então, cabe à empresa definir de que forma eu vou cumprir esses objetivos. E como é algo que a Embraer já está fazendo há algum tempo, cada programa novo, que é cada projeto novo, ele usa uma versão melhorada do projeto anterior. Mas até pela própria característica do produto, são processos muito específicos que é difícil você pegar alguma coisa de mercado e falar, ah, vamos encaixar isso aqui na Embraer. Igual eu falei, a gente até tentou com o Scrum, mas fala, poxa, o Scrum, da forma como ele foi concebido, não cabe pra gente. Mas tem muita coisa boa dele que a gente pode usar. Então a gente faz assim, sabe? Agora, aqui. Parabéns, excelente conteúdo. Minha dúvida é quais dicas que você tem para quem tem mais interesse de saber sobre software embarcados? Que tipo de projeto que pode começar a fazer de casa mesmo? Para quem quer entrar na área, nessa área de software embarcados? Porque eu imagino que quem cria aplicação para a web é completamente diferente de trabalhar, né, exatamente com isso. Qual dicas que você tem? Que tipo de projeto que a gente pode fazer? Tá. Isso realmente é outro universo, sabe? O que eu vejo, assim, da equipe que trabalha lá na Embraer, que eu estou envolvido, ninguém tinha conhecimento desse processo da D178C antes de entrar lá. Mas todas as pessoas conheciam o desenvolvimento de software. E aí, o importante é você saber, assim, conceito de programação básico mesmo, porque um processo como esse, não se espera que você tenha contato com isso, porque é algo muito específico. Sabe, tem pouquíssimas empresas fazendo isso no Brasil, pouquíssimas empresas fazendo isso no mundo. Agora, é importante que você tenha conhecimento de eletrônica, principalmente eletrônica digital, sabe? Porque é um tipo de software que você está mais próximo do baixo nível, sabe? Você chega a pensar na implementação, na máquina mesmo. Só que não necessariamente você precisa ser um as da computação, um as da programação para poder trabalhar com isso. Porque você tem várias atividades diferentes. Tem a pessoa que pode trabalhar simplesmente com a criação de teste. Então, para isso, o essencial para ela vai ser conseguir entender os requisitos, conseguir definir um caso de teste. Tem o cara que vai estar só no desenvolvimento, tem o cara que vai estar só na criação de modelos. Então, nem sempre você vai estar por todas as funções do processo de desenvolvimento. Eu acho que, assim, antes de entrar numa grande empresa que faz um desenvolvimento de software embarcado aeronáutico, eu acho que os conhecimentos que podem te ajudar mais. Programação, qualquer linguagem, qualquer tipo de programação. MATLAB, que MATLAB é uma coisa que a gente vê muito em faculdade de engenharia, principalmente, que é muito usado. Então, o MATLAB realmente é muito importante. E um pouco de eletrônica, eletrônica digital básica, sabe? Eu acho que, assim, você se aprofundando por isso, você conseguiria entrar num mercado assim. Se você entender mais de software embarcado também, fazer projetos com microcontroladores específicos, ótimo também. Mas eu falo assim, isso não seria um fator limitante, sabe? Se você não se envolver com isso. Eu acho que a gente tem 2 minutos ainda. Dá tempo de mais uma pergunta. Eu tenho uma curiosidade. Como é que funciona o processo de construção dos requisitos, a definição? Tá. O processo de requisito de software em si, ele já parte do que foi definido na engenharia de sistemas. Sabe? Então, no fundo, a gente acaba não tendo tanta tomada de decisão sobre aquilo que vai ser programado. Por exemplo, no fly-by-wire, eu falei, tem as leis de controle do avião. Tem um grupo lá focado em leis de controle que já vai definir quais são essas leis, já vai definir quais são os requisitos de sistema para a gente simplesmente pegar esse requisito e transformar num requisito de software. Então, é um negócio muito, assim, um para um. É questão de interpretar o requisito como ele foi descrito pela engenharia de sistemas e transformar isso num software. Então, só acho que o tempo agora acabou. Obrigado pela atenção. Obrigado para quem ficou. Eu ainda vou ficar uns minutinhos aqui para quem quiser conversar mais. E eu agradeço a presença de todos. Então,